الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما أمر الصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر اتقوا الله فإن الله مع المتقين وقال تعالى ولم يزل قائلا أليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة برزاز زرماوش إن شاء الله vamos tentar fazer uma reflexão em torno do tawakkul ala Allah. Todos nós conhecemos esta palavra, tawakkul. E sempre que queremos nos aconselhar ou nos lembrar uns aos outros, também usamos faz tawakkul. Mas o que é isto? É exatamente o que nós queremos fazer uma reflexão e recordarmos uns aos outros o verdadeiro conselho de tawakkul. O que significa, portanto, a pessoa ter a confiança em Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala no surat al-Fatiha tem um versículo depois de iniciar Alhamdulillah Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm Al-Din Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in. É só esta parte que nós queremos tentar fazer aquilo que os ulamás e os alimos versados em matérias de tafsir tentaram esclarecer, explanar para nós o verdadeiro sentido deste versículo. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Todos nós constantemente, quando estamos a fazer salat, recitamos este versículo e passamos por esta parte do versículo do Surat al-Fatiha. Este é um dos ensinamentos dos ulamás, sobretudo os versados em matéria de tafsir, que o Coran, no momento em que nós recitamos, não basta a memorização ou a recitação dos versículos de Allah. Os sahaba radiallahu anhum, eles não passavam da aprendizagem de um versículo para o outro, a não ser que tivessem o total domínio do verdadeiro sentido e a aplicação da ordem ou da recomendação que aparece neste versículo. E é isto que nós também somos, portanto, o Islamo pede de nós isto que os sahabas vinham fazendo. O versículo aprendeu qual é o sentido, qual é a interpretação, qual é a causa da revelação e logo aplicar. E nós muitas das vezes nos desleixamos neste lado de querer averiguarmos o verdadeiro sentido dos versículos de Allah subhanahu wa ta'ala. Refiro-me àqueles que nós já temos na memória, já temos o conhecimento. Não basta só conhecer, mas sim o seu sentido, o seu tafsir. É preciso nós procurarmos atrás. E aqui Allah diz Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. E nós recitamos constantemente, só a ti adoramos e a ti somente, portanto, pedimos ajuda. Aqui logo entra o tawakkul, a confiança em Allah. Se você tem a crença e a confiança que só Allah subhanahu wa ta'ala é que merece ser adorado, mais do que ninguém, já tens esta crença em Allah, logo já sabes também que esta confiança, a ajuda que nós pretendemos ou que necessitamos na nossa vida, no nosso dia a dia, também só se pede a Allah subhanahu wa ta'ala. A confiança só é depositada para Allah. Não quer dizer que esta qualidade de confiança que Allah subhanahu wa ta'ala atribuiu a si próprio, não podemos nos confiar entre nós.
mas estamos a falar da confiança no ubudiyya como meio de ibada, como adoração. A confiança em Allah em si é ibada. Então, sabemos que ibada, o aperfeiçoamento de ibada, a pessoa merece a recompensa por parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas se praticar esta ibada de uma forma errada, a pessoa não merece recompensa, até corre o risco de ter, portanto, castigo por falta de aperfeiçoamento e praticar de uma forma errada. Então, se nós confiamos em Allah subhanahu wa ta'ala, e nós somente devemos confiar em Allah em tudo aquilo que nós precisamos. Então, aqui há perda de crença. Existe perda de crença sobre este versículo. Nós recitamos, confiamos em Allah, sobre a ti pedimos ajuda, mas quando há uma calamidade, quando há um teste que assola sobre nós, sobre nossa família, nós colocamos este versículo que no nosso dia a dia recitamos, que só a ti pedimos ajuda, e nos desviamos. Pedimos ajuda a outras pessoas, mas a ajuda que estamos a referir, referimos ajuda em termos de ibada, aquilo que tem a ver com Allah subhanahu wa ta'ala. Então, se só a ti adoramos e somente a ti pedimos ajuda, então, se tiver qualquer tipo de dificuldade no seu dia a dia que tem a ver com a sua crença, você deve, ou que tem a ver com a sua vida cotidiana, deve confiar em Allah, deve pedir o apoio a Allah subhanahu wa ta'ala nesta situação em que te encontras. Por essa razão, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele, no momento em que ele saía de casa, e isso fez a transmissão para todos os seus companheiros, fazia dua, os dhikrs, ao amanhecer e ao entardecer. Dormia com dua, acordava com dua, que são as fortalezas de um crente muçulmano. Então, através destes duas que nós, estes dhikrs que nós, portanto, recitamos logo após o amanhecer, significa que nós confiamos em Allah, que o início desta nossa vida está nas mãos de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas com isso não cruzamos braços. Confiamos em Allah e procuramos causas e motivos que vão nos fazer com que nós concretizemos aquilo que são os nossos verdadeiros objetivos. Então, o profeta Bismillah tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah dizia este dua no momento que ele saía de casa. E recomendou aos seus companheiros, por sua vez os sahabas, faziam e transmitiram até nós. Quantos de nós recita os dhikr ao amanhecer e ao entardecer? Quando sai de casa, faz este dhikr, este dua e outros duas. São meios de proteção e tu sais na confiança de Allah. E aqui quando diz Bismillah tawakkaltu ala Allah, em nome de Allah, eu confio em Allah, eu deposito que tudo quanto vou praticar aqui, o protetor e o guardião é Allah subhanahu wa ta'ala. Se você deixa de praticar como suas fortalezas, obviamente que tu não estás na misericórdia e na proteção de Allah. Andas na proteção e na misericórdia do Shaitan. E ocorrem situações, e quando estas situações ocorrem e que prejudicam ou que influenciam negativamente na sua vida, já que não habituou sair de casa com a proteção de Allah, com a confiança em Allah subhanahu wa ta'ala, também quando tem dificuldades não volta para Allah, porque não confia. De antemão você já demonstrou que não confia em Allah. O que é que faz? Procura outro meio que tu confias, que consequentemente te levam à descrença e pioram a tua situação, meios de shirk. Não consegue emprego, esquece que qualquer tipo de crente não basta dizer que eu creio em Allah subhanahu wa ta'ala, a não ser que ele seja testado, o verdadeiro imã. E a confiança é a ação que se localiza no coração. Confiança em Allah é a ação que se encontra onde? No coração. Quando diz eu confio em Allah, o seu coração tem que ter o reflexo dessas suas palavras. Não você dizer eu confio em Allah, mas no seu coração, na verdade, não é isso que tem.
Por essa razão, neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala, quando diz Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, é preciso que todo tipo de procedimento que tem a ver com a nossa vida seja conectada a Allah subhanahu wa ta'ala. Vejamos, respeitados irmãos, Ibrahim alayhi salam, antes disso gostaria de dizer que o facto de alguém ter a confiança em Allah não significa que deve se afastar dos meios que lhe fazem alcançar um determinado objetivo. Por exemplo, alguém encontra-se doente. Você confia em Allah, sabe que a cura provém por parte de Allah e a doença também provém por parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas para o alcance da cura, não basta só a confiança. É preciso procurar os meios. Confiando em Allah. Eu confio em Allah que através deste meio de cura, ele possa, portanto, dar efeito. Através do seu poder. Então, não fique doente dizer que não, eu faço tal, Allah quis assim e eu confio nele que esta doença vai passar. Assim é contrariar os princípios de crença islâmica. Tem confiança em Allah, mas procurando os meios que fazem com que você alcance este objetivo e esta confiança de Allah subhanahu wa ta'ala se concretize. Ibrahim alayhi salam, eu dizia, quando lhe colocaram no fogo, esgotaram-se todos os meios de ele salvar deste fogo, de sair lá, não parou por ali. Pediu ou depositou a confiança em Allah subhanahu wa ta'ala. Depois de esgotar-se em todos os meios dele salvar deste fogo, não teve meios para tal, mas não parou por lá. Allah subhanahu wa ta'ala, por ver a confiança que Ibrahim alayhi salam depositou para si, mandou sua misericórdia. Ya nar ukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ordenou fogo para que fosse que se transformasse, quer dizer, em vez de estar quente, mas estar frio, e ser protetor para o que Ibrahim sentisse em paz no meio de fogo. E com isso ele trouxe o quê? Uma palavra muito linda. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Basta-nos Allah subhanahu wa ta'ala nesta confiança que nós tivermos. Wa ni'mal wakil. E Allah é o melhor guardião. Ibn Abbas radiallahu anhu nesta palavra diz que Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Usou esta palavra Ibrahim alayhi salam e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Quando diz الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando recebeu a notícia que os Quraishitas estavam a juntar suas forças para virem atacar os muçulmanos, para afastar os muçulmanos da crença em Allah subhanahu wa ta'ala, mesmo para assustar, criar terror, medo nos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesmo assim, o profeta sallallahu alaihi wasallam não ficou com medo, diz Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aumentou imã. Aumentou a crença em Allah. O profeta sallallahu alaihi wasallam não ficou assustado. Através do tawakkul, através da confiança em Allah em lhe proteger nesta missão de da'wah, Allah subhanahu wa ta'ala mandou, portanto, a sua proteção com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e seus companheiros. Mas o profeta sallallahu alaihi wa sallam apenas não disse eu confio em Allah e ele é o protetor e eu o guardião, e só parou. Deu continuidade na missão, não parou, continuou com a missão, enfrentou os desafios de da'wah, enfrentou os desafios, procurou meios para que esta ajuda que ele tem esperança por Allah subhanahu wa ta'ala chegasse, mas utilizando os meios próprios para ele alcançar esta verdadeira confiança em Allah subhanahu wa ta'ala. Com isso significa o quê? É preciso que a confiança que nós temos com Allah subhanahu wa ta'ala seja conectado com motivos claros que nos fazem que nós, portanto, recebamos esta misericórdia vinda por parte
de Allah subhanahu wa ta'ala. Não basta dizer que eu confio em Allah. Não basta dizer que eu confio em Allah. Ou você só está a fazer ibadah. Faz ibadah, faz dhikr, faz salat, mas não procura meios, não procura meios para você sustentar a si e a sua família. Diz, não, eu confio em Allah. Então para, só começa a pedir. Allah subhanahu wa ta'ala a te trazer. E Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dizia, inni la akrahu an ara ahadakum sabahalalan, la fi amali dunya wa la fi amali al-akhira. Eu detesto ver um de vós enquanto está sem fazer nada. Não procura nem ação do dunya, nem ação do akhira. Com isto, em outras palavras, a palavra de Umar radiyallahu anhu estava a tentar explicar, olha, você confia em Allah. Confia em Allah subhanahu wa ta'ala. Tudo. Quando você necessita, precisa de confiar em Allah e procurar meios para alcançar o seu objetivo. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, no hadith, que é narrado através de Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Abbas relata dizendo o seguinte, certa vez eu estava atrás do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, Ya Ghulam, oh jovem, inni uallimuka kalimat, eu vou lhe ensinar algumas palavras de grande importância. Palavras estas que são importantes naquele momento e para toda a humanidade, para todo o ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazuka, guarde Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, guardar no sentido de você constantemente estar no seu coração com Allah. Reconhecer Allah subhanahu wa ta'ala em qualquer momento. Ter a crença e a confiança em Allah em tudo aquilo que você necessita e precisa de, portanto, praticar. Ihfazillah yahfazuka. Você estar constantemente com Allah. Salvaguardar Allah, as suas ordens, os seus ensinamentos. Estar com Allah, obedecendo aquilo que são as suas ordens, impedindo aos outros ou aconselhando aos outros a prática daquilo que satisfaz Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfazillah yahfazuka. Ihfazillah tajiduhu tujahak. Então, tenha como guardião Allah subhanahu wa ta'ala que irá encontrar a sua frente. Aqui refere-se à vida após a morte. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala, ele é o verdadeiro guardião, ele é que protege em tudo quanto nós praticamos ou necessitamos aqui no dunya e também no akhira. O que significa? Se você obedecer a Allah subhanahu wa ta'ala aqui no dunya, confiar nele em tudo que você pratica, em tudo que você, portanto, pretende fazer, faz em nome de Allah, saiba que lá encontrarás Allah. E este Allah irá lhe recompensar. Se a sua intenção for verdadeira e só para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Estas são as palavras que o profeta sallallahu alaihi wa sallam pretendia comunicar a este jovem, que é Ibn Abbas. Que você, se está constantemente ligado a Allah subhanahu wa ta'ala aqui no dunya, no akhir Allah subhanahu wa ta'ala não vai lhe deixar assim. Irá lhe recompensar, irá lhe acolher, reservará para si as delícias do Jannah. Ihfazillah tajiduhu tujahak. Depois disse, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. E saiba também, ó jovem, se toda a humanidade se juntasse para lhe beneficiar com algo, para lhe beneficiar com tudo de bom, não iriam conseguir te dar este benefício, excepto naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu para ti. Em outras palavras, Ibn Abbas está a receber o conselho com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que tudo quanto tu queres ter aqui no dunya, primeiro confia em Allah e procura os meus para alcançar. Se tu pensares que as pessoas é que te dão, é que te influenciam para algo de bom, seja isto emprego, sossego, um estatuto social apreciável no dunya, pensando que são pessoas que recomendam a si,
Sem apoio de Allah, isto não é possível. Por mais que pessoas pretendam te apoiar, mas se Allah não permitir, não vão conseguir te apoiar ou te dar aquilo que eles pretendem. E isso ocorre, nós vemos muito bem. Às vezes, olha, irmão, eu tentei te ajudar naquele emprego, mas não consegui. E não sei como. Aquele é da minha confiança. E ele prometeu, e ele é que manda lá. Como tu não conseguiste, não sei, mas eu falei com ele. Porque Allah subhanahu wa ta'ala não permitiu. Então, é preciso que crie estes meios para o alcance do seu objetivo, mas confiando em Allah subhanahu wa ta'ala na sua permissão. Só isto. Você quer algo, usou alguém como intermediário, mas insha'Allah, com a ajuda de Allah e o empenho deste irmão, eu vou conseguir. Tu estás a fazer a ibada. Estás a adorar Allah naquele momento. Estás a ter recompensa. Por quê? Porque tu tens a consciência de que este, sem a ajuda de Allah, não vai conseguir. Infelizmente, nós perdemos este valor desta ibada de confiança. Não confiamos em Allah. Até outros dizem que, olha, o problema é você pede, faz dua, pede Allah, subhanahu, Allah não dá. Allah subhanahu wa ta'ala não dá. Há um irmão que conta uma história, não é hadith. Diz que existia um pai, estava a fazer dua constantemente para Allah subhanahu wa ta'ala melhorar a sua vida. Fazia dua, não saía da mesquita, do tahajjud. Nada. O que ele queria em termos econômicos não melhorava. Continuava a mesma coisa. Então o shaitan aproveita-se desses momentos. Entrou lá como grande inimigo a influenciar. Está a ver, você está a perder seu tempo. Está a fazer dua constantemente. Veja, o fulano nem faz salat, nem faz dua, mas está bem. Consegue tudo o que quer. Troca de emprego daqui para ali. Ele não tem dificuldade. Até lhe precisam quando ele está a trabalhar. Então, o homem ficou influenciado com os sussurros de shaitan. Então, ficou desesperado e começou a falar coisas sem sentido. E isso ocorre com todos nós. Coisas sem sentido. Você fica, portanto, triste, Allah subhanahu wa ta'ala não responde seu dua e você está com muita pressa e Allah não responde na hora, logo começa a falar coisas. Essa coisa de din, pá. Um gajo faz dua, nada, não apanha nada. Então, o irmão diz que, pá, ya Allah, eu estou a fazer dua constantemente, não me respondes. Eu estou a sofrer aqui, não tenho nada para comer. Saiu, foi perto de uma montanha. Nas proximidades da montanha, diz que Allah, eu já te pedi várias vezes, cerca de tantos anos eu a pedir, e não me dá. E se for assim, não vale a pena viver aqui no dunia. Não vale a pena, vou viver para aqui a sofrer. Então, que faça com que esta montanha caia para mim, eu morrer aqui mesmo, acabar o assunto. Allah subhanahu wa ta'ala, com o seu poder, abanou a montanha um bocado. Fez tremecer o homem, saltou daqui para lá, diz, ah, como é para morrer? Logo respondeu o dua. Com isso significa que é preciso termos cuidado com os sussurros de Shaitan na confiança de Allah, porque o Shaitan é grande inimigo do crente. No momento em que você precisa de alguma coisa, faz dua, faz a súplica, acorda no tahajjud, precisa de uma determinada coisa, Allah não responde. Allah sabe melhor porque é que nos está a dar exatamente aquela coisa ou naquele exato momento. Se você pede dinheiro, Allah pode não lhe dar dinheiro porque você era um homem taqi, era alguém com taqwa, com temor, confiava em Allah em tudo que você praticava. Mas estás a pedir dinheiro, estar bem na vida, ter tudo em termos de material. Mas Allah sabe melhor da sua criatura. Se Allah conceder assim dinheiro, podes vir a desviar. Esquece a ibada, esquece a salat. Vai criar um grupo de pecados. Allah sabe melhor. Allah, por gostar de si, pela sua misericórdia estar sobre si, Allah não lhe dá aquilo em troca, lhe dá uma outra coisa, você sem se aperceber. Não tem dinheiro, não está bem na vida, mas também dificilmente você fica doente. Allah dá-lhe a saúde, fortifica o seu sistema imunológico. Pode ser que aquele dua Allah substitui com o melhor para si. Até falo que, pai, eu estou há 10 anos que eu não me sinto doente, só uma pequena gripe. Não sabe que isto é misericórdia de Allah. A saúde, quem dá é Allah subhanahu wa ta'ala, e quem tira é Allah. Por isso o profeta diz, aproveitar a saúde antes da doença.
Porque em momentos de doença você não terá a capacidade de adorar Allah como quando você está de saúde. Então Allah subhanahu wa ta'ala não lhe dá exatamente aquilo que você quer, porque Ele sabe o que é melhor para si. Há pessoas que têm dinheiro, Allah deu-lhes dinheiro, mas não lhe deu este ni'ma de saúde. Escolhe alimento, mas você está à procura daquele dinheiro. Mas você não escolhe alimentos. Nós vemos a vastidão da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. E quando alguém faz o tawakkul, como recebe, portanto, a proteção de Allah, nós vemos que muita gente que mentalmente se encontra sã está a catar na lixeira. Aquilo que nós pensamos que não está bom, deitamos lá, eles vão comer aquilo. E não param no hospital. Continuam a andar. Isto é, os efeitos não são imediatos deste alimento podre. Vai prejudicar, sim, mas não são imediatos. Experimenta um de nós que Allah subhanahu wa ta'ala providenciou-lhe o risco. Ir comer ali um bocadinho. Você pode não sair dali. Nem vai marcar 5 passos. Pode cair ali mesmo. Mas Allah protegeu. Então, o protetor é Allah subhanahu wa ta'ala. É este que nós devemos ter a sua confiança. Com isto, queremos dizer, nestas palavras do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando disse a este jovem Ibn Abbas, Ihfadillaha tajituhu tujahak, fique com Allah, confie em Allah, que tu encontrarás lá, à frente, na vida do além. E disse, لو اجتمعت الأمة على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. E também se as pessoas se juntassem para te prejudicar em algo, não iriam conseguir transmitir este prejuízo para si, exceto com a permissão de Allah, naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu. E numa outra narrativa deste mesmo hadith, narrado por Muslim, diz: Ihfadillaha tajiduhu amamak. Usou este termo: encontrarás à frente. E em frente diz: Ta'arraf ilallahi firraha ya'arifuka fi shidda. Faça-te reconhecer perante Allah subhanahu wa ta'ala no momento em que você está feliz, em que está bem. Confie em Allah. Adora Allah subhanahu wa ta'ala. Apresenta-se diante de Allah subhanahu wa ta'ala no momento em que tu te sentes bem. Estás bem? É este momento que você deve adorar Allah subhanahu wa ta'ala. É este momento que você tem que fazer salat, intensificar ibadat. É este momento quando estás bem. Ya'arifuka fi shidda. Allah irá lhe reconhecer no momento em que tu tiveres dificuldades. Mas nós fazemos ao contrário. Está mal, não sai da mesquita. Quando levanta a mão para fazer dua, você está à espera dele para falar com ele, você cansa-se. Porque está mal, não há dinheiro. Mas quando estava bem, é para essas coisas de solado, pá. Você é fanático. Esses fanáticos estão bem de saúde e financeiramente. Por isso, o aproveitar esta saúde antes da doença é muito importante. Porque muitas das vezes o bem-estar da saúde nos leva a falar muitas as coisas, ofendendo Allah subhanahu wa ta'ala, desafiando as suas ordens. Há de ver, quando está doente, logo volta para Allah. Mas o conselho que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam deu a este jovem, disse: Ta'arraf ila Allah fi raha, ya'arifuka fi shidda. Você deve se apresentar a Allah subhanahu wa ta'ala através de ibada, através da submissão das suas ordens, no momento em que você se sente bem. É este momento próprio para você estar com Allah subhanahu wa ta'ala. Quando estiveres mal, Allah subhanahu wa ta'ala irá responder suas súplicas, irá lhe apoiar, irá lhe ajudar. Irá lhe ajudar. Estavas bem, não adoravas Allah? Não reconhecia Allah? Não confiava em Allah? Estás mal? Queres uma resposta imediata de Allah? Como possível? Estavas mergulhado no haram. A sua vida toda era repleta de coisas ilícitas. Acabou? Agora quer que Allah subhanahu wa ta'ala lhe conceda o que você quer, sem você se arrepender na totalidade. Como é que vai ser isto?